peguei outro alvo. E com esse são três. Peguei outro. É o quinto. Inimigo marcado. Vão ver você. Espere aí. Estão mirando na gente. Pedi aos rebeldes que fizessem reconhecimento dessa área pra gente. Eis as informações sobre posições inimigas. Eu pedi um morteiro pros rebeldes. Aí vem mais alguns deles. Abrindo fogo contra esses putos. Puta! Tá bem. Granada. Vamos seguir eles, quem manda? Disparem! Eles estão vindo pra cá. Vocês estão tendo das tropas inimigas? Vocês estão atacando! Porra, granada! Granada! Toma isso!